Pois é, eu já fui daquele jeito, né? Mas isso há quase 50 anos. E de lá para cá foi muita estrada, né? Muita história, muito trabalho. Enfim, agora eu estou aqui no Acre, né? Eu, a Hilda, a Letícia, o João Gilberto e a Valentina, para fazer um convite para você. No próximo dia 20 de novembro, eu vou comemorar os meus 50 anos, né? A gente vai se juntar para comemorar os meus 50 anos. E anota aí, meu aniversário é dia 22. Mas a festa vai ser no dia 20 de novembro, lá no Recife, no Engenho Dois Irmãos. Vai ser uma festa muito legal. Tem uma orquestra, tem forró, tem frevo, tem balé. A turma está preparando uma coisa muito legal. Tem uma bebidinha para a gente ficar mais alegre. Vai ser muito legal, mas nada disso vai adiantar nada se você não estiver lá. Eu preciso, eu quero muito te encontrar, eu quero muito que a gente converse, que a gente se divirta, dance, brinque. Então, vamos fazer assim. Dia 20 de novembro a gente se encontra no Recife. Vamos fazer uma grande festa, vamos se divertir muito e preparar mais 50 anos de amizade, de amor, de coisa boa. Deliciosa meninice das gentes de minha terra, que tanto amei e senti. Vou danado pra catente, com vontade de chegar.